sul e a partir do domingo, sensação de frio que deve durar até pelo menos segunda-feira. Alerta de temporal para amanhã do oeste aqui, ó, Mato Grosso do Sul até o oeste do Rio Grande do Sul. No sábado, essa área sobe um pouco mais. Do norte do Paraná até o Distrito Federal. E é quando justamente as temperaturas vão começar a cair. No sábado, nos próximos dias, então na região da Campanha e nas Serras Gaúcha e Catarinense, mínimas de 7 a 12 graus.